A tela tá diferente, primeiro eu te pegava toda a gaita inteira, agora não tá pegando. Eu sei que vocês gostam do meu trabalho, gostam da minha musicalidade. E é isso que vai dar. Bruna, você tu engasguei! Dá uma paradinha, vai! Olá, moçada! Vai tomar teu c. Tá pensando olha o quê? Aqui de novo com a câmera. De pé. Não vou de pé, nada. Pensa que eu não canso. Tudo bem que eu sou aposentado, mas também não precisa de gente que vai gastar o tempo. Olá, moçada!